A bola rola para Botafogo e São Carlos pelo Paulista Sub-15. O Pantera em busca da manutenção da liderança, grupo 3 da competição. O primeiro gol sai aos 16 minutos. Lucas Egídio carrega a bola e arrisca da entrada da área. A bola passa por cobertura e ele marca um belo gol para o Fogão. De novo no replay, o golaço marcado por Lucas Egídio para o Botafogo. O segundo gol veio na etapa complementar. O zagueiro Alexandre Avanzi aproveita a sobra de bola que havia acertado o travessão e manda de primeira para o fundo das redes do São Carlos. Botafogo 2, São Carlos 0. Mais uma vez o oportunismo do camisa 3 do Pantera, marcando o segundo gol botafoguense. E o placar é fechado no contra-ataque. E o belo gol marcado pelo camisa 10, Gabriel Messias. De canhotinha, ele manda a bola no ângulo, indefensável, para o goleiro adversário. Belo gol marcado pelo meia botafoguense. Botafogo 3, São Carlos 0 e fim de jogo no CT Manuel Leão. Bola rolando no CT Manuel Leão, São Carlos é quem toma a iniciativa do jogo. O cruzamento é feito na área do Pantera e o chute é quebra-roupa. Felipe faz grande defesa para o Pantera, mandando a bola para escanteio. Pantera agora com Pedro, grande defesa do goleiro e na sobra. O Botafogo tem a chance, mas não consegue marcar com Jackson. Agora a falta de Mikael e mais uma boa defesa do goleiro do São Carlos. Cruzamento na área do São Carlos, o goleirão se atrapalha e na sobra o Botafogo não consegue aproveitar. Mais tricolor, Mikael com a bola dominada, arrisca o chute para a boa defesa do camisão adversário. São Carlos tenta dar resposta, o chute cruzado, a bola passa perigosamente na frente do gol do Botafogo. Finalzinho da primeira etapa, a chance do Botafogo. Quase, quase abrindo o placar. Já na segunda etapa, Mikael vai para a jogada individual e marca um belo gol para o Botafogo. Mikael de perna direita com estilo. Estufa a rede da equipe do São Carlos. Botafogo 1, São Carlos 0. Comemoração, a festa dos jogadores botafoguenses pelo gol importante na partida no CT Manuel Leão. Botafogo chegando mais uma vez. O chute é feito para fora do gol. Jackson faz o lançamento. A bola quase chega no Mikael, que vai pegar o rebote. E chuta para fora, por cima da meta do São Carlos. Pedro ajeita para Mikael, que bate no cantinho. E o goleiro salva dessa vez. O lançamento é feito agora para Pedro, que invade a área e chuta em cima do goleiro. Na sobra, ele mostra habilidade, passa pelo camisa 1 e manda para o fundo do gol. Bonito gol do camisa 11 botafoguense. Tricolor na frente, 2 para o Botafogo, 0 para o São Carlos. Vitória importante pelo Paulista Sub-17. A comemoração, Pedro ali vibrando com os seus companheiros de equipe ao marcar o segundo gol do Botafogo na partida. São Carlos na pressão no finalzinho. A chance no cabeceio, mas a bola passa por cima do gol. O contra-ataque é do Botafogo, é com Pedro, capitão botafoguense. Ele invade a área, toca para Mikael. Mas o chute cai ali nas mãos do goleiro, que se enrola com a bola. São Carlos tentando no finalzinho, a bola estoura no travessão. E não entra no ataque do São Carlos. Final de jogo no CT Manuel Leão, 2 para o Botafogo, 0 para o São Carlos.